Agora nós teremos a conferência Arte e Conhecimento, que será realizada pelo professor doutor Celso Favaretto. Quero convidá-lo para subir aqui no palco. Licenciado em Filosofia pela Universidade Católica de Campinas, onde também cursou alguns anos matemática. Mestre doutor em Filosofia pela USP, área de Estética. Livre docente pela Faculdade de Educação da USP. Foi professor de Ensino Médio de Física e de Filosofia, em escolas públicas e privadas, e professor de Filosofia do Ensino Superior desde 1970. Professor da Faculdade de Educação da USP, licenciatura em Filosofia. Professor do Programa de Pós-Graduação em Educação da USP e do Programa de Pós-Graduação em Filosofia da Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas da USP. Autor dos livros Tropicália, Alegoria e a Invenção de Hélio, de ensaios e artigos sobre arte, cultura e educação, em livros, revistas e jornais nacionais e internacionais. Foi membro fundador e coordenador do Centro de Estudos de Arte Contemporânea e da revista Arte em Revista, dedicados à pesquisa, documentação e análise da produção artístico-cultural brasileira dos anos 1960 e 70. Seja bem-vindo, professor. Obrigado. Boa noite. Eu fico muito contente, muito feliz de estar aqui. Inclusive pagando uma dívida minha com vocês, que eu deveria ter estado aqui o ano passado e quase na última hora eu arrepiei carreira, porque tinha ficado meio doente e não tive muito coragem de enfrentar a estrada. Mas esse ano, logo que fui convidado, aceitei e estou muito contente de estar aqui. E além disso, depois de ver essas apresentações, fico mais contente ainda. O que há nelas de plástico, de sensível, e que é muito diferente do que eu vou fazer com vocês aqui agora. Eu vou pedir um pouco de paciência de vocês, porque se de um lado vocês que estão aqui, professores e alunos, são os que conhecem e entendem o que se faz com arte em educação, por outro lado, o meu caso é de aquele que pensa as condições das possibilidades de uma arte contemporânea em relação à educação, é aquele que pensa e que, portanto, faz um trabalho de caráter puramente reflexivo, não um caráter mais prático, como vocês fazem. Esse caráter reflexivo do trabalho que eu venho fazendo há muitos anos, seja em trabalhos puramente de estética, nos livros citados sobre tropicalismo, sobre aeroetica, ou nos trabalhos de ensino de filosofia, ou nos seminários, simpósios e textos que eu faço de arte e educação, eles visam sempre a tentar colocar em questão, ou seja, problematizar fundamentos dessas questões contemporâneas de arte e educação, de filosofia e educação. Portanto, é sempre um questionamento, é sempre uma problematização que vocês encontram nos textos que eu faço, ou então nas conferências que eu faço, ou nas aulas que eu dou, ou nas orientações de tese que eu faço, não é? Trata-se de sempre, no nosso caso aqui muito, muito particular, não é? De arte e educação. Se pensar como é possível inscrever hoje, concretamente, em sala de aula, quer dizer, na escola, de uma maneira pragmática, não é? Isto que a gente chama hoje de, não só de arte contemporânea, mas de o contemporâneo, no pensamento, na arte, no comportamento, nos valores, assim por diante. A palavra contemporânea, ela é muito. Ela está muito banalizada, né? E às vezes ela aparece no lugar de simplesmente de pós-moderno, mas a questão é muito complexa, porque a gente não sabe absolutamente o que quer dizer esse contemporâneo. E por não sabermos exatamente o que é, mas estamos vivendo uma condição contemporânea muito múltipla, cheia de simultaneidades, de acontecimentos de proveniência mais diversa,
quando a gente transforma isso em prática, por exemplo, educativa, a gente nunca sabe se a gente está pura e simplesmente trabalhando com essa proliferação de teses, de problemas e de questões contemporâneas e de vivências, ou se nós estamos simplesmente retraduzindo-as numa normalidade que é a de sempre. É exatamente colocar em questão essa normalidade que me fez propor para vocês esse tema de arte e conhecimento, já que frequentemente, mesmo nos documentos oficiais, quando se fala em arte, frequentemente se fala na arte como conhecimento. E eu vou problematizar isso. Talvez não seja nada disso. Talvez, exatamente para fazer face, inclusive o que nós acabamos de ver aqui, tão bonito, não é? A questão não é a do conhecimento, é outra. Não é? A questão seja do sensível, e não da sensibilidade do sensível, não é? E, portanto, de uma outra ordem do pensamento do sensível, e não do pensamento como ele vem das ciências, da filosofia, etc. Enfim, não tanto da ordem do conceito, mas da ordem do percepto. Não é? Então, vou falar alguma coisa sobre isso. É um pouco árduo, peço desculpas e a paciência de vocês. Bom, vamos lá, então. Eu vou lendo, enquanto for possível, eu vou entremear com algum comentário. O que são os conhecimentos que derivam da arte a se acreditar, contanto que se acredite, na proposição muito comum, muito genérica, de que a arte é uma modalidade de conhecimento? Se ela é uma modalidade de conhecimento, que conhecimentos são esses? Sabe-se que, frequentemente, quando se fala do conhecimento que vem da arte, isto significa que ele é considerado interpretação de alguma realidade ou ilustração de fatos, acontecimentos, enfim, representação de alguma coisa que transmite conhecimento. É comum, por exemplo, tomar-se a arte como um acesso ao conhecimento da história, assim como supõe-se que a arte, quando ela é designada como arte contemporânea, traria o conhecimento da nossa atualidade, representaria esta nossa atualidade. Motivações ou suportes, muitas vezes relevantes, de interpretações históricas, sociológicas, psicológicas, filosóficas e psicanalíticas, as obras de arte e os eventos artísticos em geral, que não são obra, que são acontecimentos, são coisas de arte, não é? Como as que nós vimos aqui, não é? Então, retomando, motivações ou suporte, muitas vezes relevantes, de interpretações históricas, sociológicas, psicológicas, filosóficas e psicanalíticas, as obras de arte e os eventos artísticos acabam por comprometer por se comprometer com a formulação ou com a justificação de imagens de mundo, constituindo-se frequentemente em recursos julgados privilegiados para se pensar aspectos do mundo ou para se dar a ver o mundo, quando não a vida. E, mais frequentemente ainda, a arte é chamada quase sempre para conjurar as dificuldades do mundo da vida, os percalços da existência humana, pois ela se constituiria em outro modo de conhecimento, de acesso ou revelação da vida, que não é aquele facultado pelas ciências e pela filosofia. Trata-se, como se sabe, do conhecimento do sensível. A arte é o conhecimento do sensível, que diz respeito à intensidade dos afetos, à sensibilidade, à produção de novas subjetividades que resistem às formulações convencionais, convencionadas ou padronizadas. Como diz Jacques Rancière, as obras, os objetos e acontecimentos de arte seriam testemunhos da existência de certa relação do pensamento com o não pensamento, de certa presença do pensamento na materialidade do sensível, do involuntário no pensamento consciente e
e do sentido do que é julgado frequentemente insignificante. Considera-se comumente que uma espécie de suplemento de sentido é secretado pelo pensamento da arte, isto é, pelo pensamento específico elaborado pelas obras, pelos acontecimentos de arte, ou mesmo por aquilo que se fala sobre as obras de arte. Pois parece que sempre, ao se falar de arte, trata-se da busca de sentido, de um sentido quase sempre oculto, de alguma coisa em tudo que se experimenta. Este modo de ver refere-se à arte como representação, segundo suas várias efetivações desde a antiguidade até hoje, o que sempre supõe uma determinada relação com o que se chama real, embora não se sabe o que seja real ou realidade. Mas a dificuldade está em considerar o que pode ser representação na arte de hoje, depois de todo o trabalho de desconstrução da arte da representação efetuada pela arte desde o século XX, especialmente pela arte de vanguarda. E também, que relação a arte manteria com o real hoje, com o mundo, que na verdade é que relação que a arte mantém com as imagens de mundo e de real, que são constituídas filosoficamente, sociologicamente, assim por diante, e foi conquistado pela experimentação artística, principalmente a partir do início do século XX, foi a consideração de que a arte, em toda a arte, desde sempre, implica uma modalidade específica de conhecimento, e que a maneira adequada de tratar os assuntos de arte é aquela sempre referida ao pensamento elaborado pelas obras de arte, pelas coisas da arte, cujo resultado, enfim, não é propriamente um conhecimento, como se pode ver na modernidade, em que os artistas, ao invés de produzirem objetos de arte, obras de arte, produzem objetos de pensamento. De que a roda de bicicleta de Duchamp e o quadrado negro sob fundo branco de Malevich, ambos de 1913, são os signos anunciadores de tudo o que veio depois. É verdade que depois das vanguardas retornou uma obsessão pelo real, uma espécie de vontade de novamente habitar o mundo, de olhar para o real, acentuando o deslocamento patente em experiências e projetos modernos da estética como ética. Aliás, como exemplo bastante elucidativo, podemos bem entender este fato se nos voltarmos para algo próximo de nós, para a constituição da modernidade no Brasil, para o desejo e o empenho de alcançar a modernidade na arte e na cultura desde o modernismo de 22, que implicava uma relação necessária entre modernidade e nacionalismo, aquilo que, depois dos idos de 1960, foi categorizado como realidade brasileira. O imperativo de ser moderno compunha-se desde 22 a necessidade e imposição de conhecimento do Brasil. É uma necessidade de realidade, portanto. O interesse etnológico e cultural conciliava-se com o interesse pelos processos artísticos modernos, de extração europeia, de modo que os processos das vanguardas europeias funcionaram como uma espécie de epistemologia, como operadora das transformações, possibilitando exatamente o conhecimento do Brasil. Veja-se a propósito a expressão mais próxima disso, pela originalidade e pela sua eficácia crítica em diversas situações culturais brasileiras, especialmente nos anos 20 e em sua reatualização nos anos 60, a antropofagia de Oswaldo de Andrade,
toda ela empenhada em conjugar o ímpeto e necessidade de modernidade através de uma proposição sugestiva do encontro cultural entre cultura europeia, arte de vanguarda e realidade cultural e artística brasileiras. A conjugação, como diz o Manifesto Pau Brasil, entre a floresta e a escola. Daí que, desde o modernismo de 22, que compôs um primeiro projeto moderno no Brasil, até os anos de 1960, quando o conhecimento do Brasil é transfigurado em uma consciência da realidade nacional, compondo um projeto ideológico de ruptura política, em que as artes jogavam um papel da maior importância, é possível flagrar sempre uma vontade de realidade, uma obsessão pela assim chamada realidade brasileira. E mesmo a passagem pelo conceitualismo dos anos de 1970 pode ser pensado em relação a esse desejo de conhecimento da realidade, que então era outra, impulsionado pela necessidade de resistir, ou pelo menos de contornar, as limitações do regime ditatorial ao exercício da arte, do pensamento e da política e à irresistível ascensão da cultura da comunicação e do consumo. O real da arte ficou aí obscurecido por duas razões. Uma voluntária, pois era preciso centrar toda a energia artística na forma de resistência à repressão, que houve um evidente avanço no país na reflexão da reflexão sobre a arte. E uma outra razão involuntária, fruto da penetração do país de toda forma de informação moderna, da economia às artes, com que a assimilação das recentes manobras da experimentação e do mercado artísticos eram os municiadores. Mas desde os inícios da modernidade, e mais ainda em nossa atualidade, em toda parte, pensar a arte como conhecimento da realidade é algo problemático, pois tanto o real como os dispositivos da representação perderam a eficácia, dado o enfraquecimento do simbólico e da potência das imagens e de toda sorte de dispositivos de simulação, hoje que vão do vídeo à informática. Hoje esta potência depende da aplicação de efeitos de presentificação na tentativa de instaurar a presença como antídoto às fugas ou falsificações do que é tido como real, vale dizer, como verdade. Lembremos da frase de Nietzsche: os homens inventaram a arte para não morrer de verdade. Sabe-se que este tema, arte e conhecimento, provém do interesse cognitivo da arte associada à autonomia do campo estético, que nada mais era que um domínio específico das esferas da racionalidade tematizadas pela filosofia do século XVIII e mais tarde criticadas pelas filosofias que desligam o tema das posições mais ou menos próximas do Kant. Desde o nascimento da estética do século XVIII, foi feita a caracterização da conduta estética, do conhecimento especificamente estético, como uma relação cognitiva. Mesmo sabendo-se que o estético não se reduz ao artístico, tal caracterização frequentemente atribuía-se à arte enquanto produção. Mas a ênfase crescente na atitude estética, na conduta estética, nos comportamentos estéticos que acabam por prevalecer no século XX, a partir das vanguardas, ao indicar que no fato estético, emoções estéticas e história pessoal são indissoluvelmente ligados, contrasta com a caracterização de experiência estética de linhagem kantiana, em que o acento está colocado num determinado tipo de julgamento, com a negação de um conhecimento sensível, sem referência específica aos domínios dos objetos de arte.
acolhendo as experiências da vida corrente, da vida de todo dia, como uma fonte permanente de atenção estética, a arte, já há bastante tempo, é alvo de considerações teóricas que produzem transformações na maneira de entender a relação entre cognição, conhecimento, né, e apreciação estética. A conduta estética, comportamento estético, são considerados uma atividade que não são mais uma atitude que remete à ideia de contemplação, que permitiria o acesso a uma propriedade interna das coisas e, por consequência, a uma essência, a uma suposta essência da arte que seria revelada nas obras de arte, sendo, portanto, aí sim, objeto de conhecimento. O que pode ser conhecido agora é uma propriedade puramente relacional, o encontro entre um sujeito e um objeto, mesmo entre um indivíduo e um objeto, carregado de afetividade, não uma propriedade do objeto, alterando-se assim o foco da atividade cognitiva, do discernimento cognitivo de prazer ou desprazer, de satisfação ou insatisfação, enfim, da apreciação artística feita por julgamentos. Este seria o conhecimento próprio, secretado pela arte mais propriamente, identificando o pensamento efetuado pelas obras de arte, que, diferentemente da atitude tradicional contemplativa, não é nunca desinteressado, pois, como toda atividade apreciativa e valorativa, está ancorada na economia do desejo. Enfim, nas paixões. Isto tudo decorre da mudança na própria concepção de estética, que não mais designa a ciência ou a disciplina que se ocupa da arte, antes designa o modo de pensar que se desenvolve sobre as coisas de arte e que procura dizer em que elas consistem enquanto coisas também do pensamento. Assim, o pensamento da arte não vem do pensamento em conceitos, mas do pensamento em ato. Podemos chamar de um pensamento material. Ademais, estas coisas da arte, obras, eventos, acontecimentos, etc., apresentam-se quase sempre como um modo inconsciente do pensamento, presente nas obras e na literatura de modo privilegiado, numa relação de pensamento e não pensamento. A arte não reproduz, como frequentemente se quer, o visível. Não torna visível o invisível. Sua eficácia, não sua verdade, refere-se ao que não pode ser dito, ao indeterminado, ao que é estranho, ao horror. Para o psicanalista Jacques Lacan, a arte pode aparecer como um modo de formulação da irredutibilidade do não conceitual, como pensamento da opacidade. O professor, crítico, curador nosso, vocês conhecem Teixeira Coelho, hoje curador do MASP em São Paulo, ele é também um grande ficcionista. Seu último livro chamado O Homem que Vive tem uma frase interessantíssima, que comenta mais ou menos isso que eu citei de Lacan. A arte não é para ser entendida, não é conhecimento, deve descer sobre as pessoas como uma nuvem. É um enigma que quer ser elucidado, mas não de imediato. Isto é a opacidade da arte, de que fala Lacan. Isto é o indeterminado da arte. Isto é o não conceitual da arte. E, no entanto, é um modo do pensamento. É o modo da gente se relacionar com o que a gente chama de realidade. É o modo de entender. É o modo da gente se questionar. Mas não é ao modo do conceitual. Outro modo do pensamento. Como vocês sabem, o pensamento é muito mais do que o pensamento conceitual. Muito mais. Aliás, vocês viram aqui, né, a primeira apresentação, né, que vem do I Ching, etc, etc. Né. É um modo do conceitual que não é conceitual.
esse deslocamento da arte, que nós conhecemos muito bem na nossa modernidade, deslocamento da obra de arte, do conceito de arte, reconfigurou o domínio da estética e do regime do pensamento da arte e sobre a arte. Portanto, reconfigurou esta relação entre arte e conhecimento, pois já faz bastante tempo, pelo menos desde, como eu já disse, Duchamp e Malevich, que se pergunta que tipo de conhecimento e de experiência se procuram, são procurados na arte, desde que a arte deixou de oferecer conhecimento e beleza para apresentar-se como um contínuo exercício de desorientação. Imagine isso em educação. Contínuo exercício de desorientação e não o fornecimento de conhecimentos sobre a arte. As transformações da arte ocorridas no transcurso da modernidade deslocaram o tema da relação, do tema fundamental entre arte e vida, efetuado na estética filosófica do século XVIII. Esta arte, a romântica, né, que surge daí, surgida da experimentação moderna, disse Rauschenberg, pretendia agir no vazio que separa a arte da vida, isto é, explorar a inscrição artística do velho tema da relação entre arte e realidade na atualidade, quando a ideia de real foi tão alargada que não mais existe a possibilidade de ser o referente a qualquer possível representação totalizadora, como na arte da representação, na arte das obras de arte até o século XIX, por exemplo. Quando nós temos uma totalização da realidade através de um foco específico, né? Seja nas artes plásticas, no teatro, na literatura, etc. Atualmente, nos trabalhos do que se denomina arte contemporânea, efetua-se um pensamento. Produz-se, portanto, um conhecimento sobre sua própria atualidade, como diz Foucault, sobre o campo atual das experiências possíveis. Para nós, o que mais interessa hoje é o que é possível, quando quase todas as possibilidades de interferência na realidade já foram experimentadas, e na arte, principalmente. Considerando-se, contudo, que a dificuldade de alguma coisa afirmar-se ou ser afirmada como contemporânea, decorre, como diz Giorgio Agamben, do fato de não ser possível, hoje, percebermos as luzes desse tempo, mas sim a sua obscuridade, é o que nós percebemos hoje. Não as luzes, mas a obscuridade do presente. Essas experiências estão aí para nos interpelar, para nos perguntar alguma coisa. É o que a arte faz para a gente. Não pergunte o que a arte quer dizer para a gente, pergunto o que ela pergunta para a gente, em que ela nos interpela nesta obscuridade em que vivemos, isto é, nessa nossa impossibilidade de afirmar qualquer verdade. Esta arte contemporânea pertence, portanto, ao estatuto da interpelação. Não figura, a bem dizer, nenhum conhecimento, nenhuma representação que dê conta da figuração totalizante da realidade. De fato, embora na arte e na filosofia da modernidade, teorias e experiências tenham encenado o fechamento da representação, percebe-se que, em seu lugar, ainda não se conseguiu formular uma linguagem que esteja à altura de traduzir o atual estado das coisas. É Baudrillard que nos chama a atenção para isso. Há alguma coisa, há uma linguagem que corresponda a situações completamente indeterminadas, aleatórias, flutuantes. Desta nossa experiência contemporânea. Isso é saber na arte, dos valores, dos nossos comportamentos. A indeterminação é geral. E ainda temos, e nós nos apegamos sempre, porque, afinal, a gente precisa viver, não é? O que ainda temos é a mesma linguagem da representação, que é a linguagem do sujeito, que, aliás, é simbólica e ambivalente, mas na qual a gente se sustenta. Ela não serve para falar daquilo que nos perturba,
pelo menos tal como ela aparece nos vários teatros da representação, artísticos e culturais, sempre interessados em responder a exigências diversas de identidade, identificação dos protagonistas de uma realidade em cena, a tal busca de identidade, né? Pois, diz Baudrillard, a linguagem que dá valor objetivo à representação é um processo de identificação e de sublimação que funciona no medo e se constitui como um véu, uma tela que nos separa e nos protege do fluxo caótico do devir. Isto é, que nos protege do irrepresentável e do inominável, né? Quase que do insustentável da existência contemporânea. É um problema, né? É um drama, é uma angústia essa, né? Talvez seja este o grande desafio colocado para todas as artes depois do grande trabalho das vanguardas, que se fechou, que levou ao fim as possibilidades da crítica da representação com a destruição das convenções que produziu a produção da ilusão que estava nas obras de arte. A ilusão era que a arte, as obras de arte, figurariam o mundo totalizante e nos levaria a conhecer esse mundo totalizante. As vanguardas fragmentaram e arrebentaram essa possibilidade, esta ilusão. A recuperação, hoje em dia, da presença, da arte ser pura presença, agora uma espécie de aura transmutada, tem em vista repropor o sentido da representação. Se ainda é possível hoje alguma representação, porque nós temos necessidade disso. Em que nos apoiar? Por questões, inclusive, de identidade. Depois da terapia efetuada pelo trabalho das vanguardas, que pôs em causa a representação como sistema, linguagem e modo artístico tradicionais, do espaço pictural inventado pela Renascença, do espaço teatral do século XVII, do espaço literário do século XIX, da escala musical desde Bach, parece que a reivindicação de realidade na presença e a pura materialidade da forma significa o reencontro com uma realidade aquém ou além do real simulado. Simulado nas artes, principalmente nas artes midiáticas, ou no cinema, etc., etc., ou hoje na tela do nosso computador. Real totalmente simulado em primeira, segunda, terceira instância, que nós chamamos de realidade. No entanto, a arte está questionando, a arte que nós fazemos está o tempo todo questionando isso. Então, livre do imperativo moderno, particularmente vanguardista, de propor a ruptura e buscar o novo, que é o que se buscava na arte moderna, a arte dita contemporânea vaga no indeterminado, tendo que definir em cada caso, enquanto se inventa, as regras e categorias que a singularizam e que propiciam a fruição e o julgamento. Isto é, não há critérios de valor antes. Os critérios de valor são dados na própria produção da arte, enquanto se produz. Desidealizada, esta arte exercita-se na tensão com os limites da modernidade, remetendo-se a um sujeito operativo e não mais a um sujeito focal, como aquele da perspectiva, herdado do Renascimento. Não há mais foco, não há mais ponto de vista. Isso se multiplicou e aparece simultaneamente diversos focos. Não prometendo nenhuma experiência de completude, esta arte assim dificulta a articulação de uma crítica da cultura, portanto, a aposta de que a arte pode transformar a vida. E não propõe ideias suficientemente fortes para fundamentar práticas, vive de incertezas e surpresas, entre a inquietação e a indiferença, ansiando talvez por um preenchimento que dê conta da irrisão dos projetos modernos. Assim, esta arte, de um lado, vaga entre desejos de instauração de projetos e operações que outrora tiveram sentido, resgatando, é a palavra que se usa, né? Resgatando, como se diz, a possibilidade de articulação entre criação e crítica. Ou então, se não é isto, por outro lado,
dedica-se a recodificar, a reiterar, a eventuar, quando não a simplesmente repetir. Aqui e ali, entretanto, surpresas acontecem. Tensionamento de signos da experiência, uma reinterpretação que vira um modo inédito de enunciar, uma reinscrição do simbólico, onde só havia repetição, um nexo surpreendentemente de sensibilidade e pensamento que interferem no circuito da razão comunicativa, repropondo a arte com o sentido de intervenção cultural. Né, Carminda? São esses lampejos que afirmam as potências do puro viver. Pois é disto que se trata hoje, na arte. Reinventar a arte de viver. Curiosamente, tudo aqui vem enunciado pela partícula re. Um re que significa elaboração, e não apenas reelaboração. Elaboração no sentido propriamente psicanalítico. Daquilo que o Freud chamava de Durcharbeitung, ou que em português se traduz por perelaboração, levantamento dos esquecimentos, dos recalques, das supressões promovidas pelos dispositivos vanguardistas e pelo projetualismo moderno. Trata-se então de indiciar com este re que agora estamos em pleno processo de elaboração, analisando praticamente os processos modernos. Difícil, né? Prossigo? Como diz o Drummond, devo prosseguir até o enjoo? Ou posso, sem armas, revoltar-me? Vocês podem se revoltar. A representação, como se sabe, está no centro das posições filosóficas no que diz respeito às relações entre o pensamento e a realidade. As noções de sujeito e de consciência aí estão para atestar o primado da representação, nas imagens que o homem faz de si em espelho, das personagens com que se institui socialmente e nas imagens que a sociedade dá de si mesmo em espetáculo permanente. As imagens assim constituídas foram desde sempre a matriz das instituições, sistemas de representação coletiva e, simultaneamente, modos suplementares de produção do sentido da existência, conjurando as potências do invisível. Assim, a representação é a matriz de nossa identidade cifrada nas imagens. Todo o drama contemporâneo, o nosso drama, no pensamento e na arte, está na tentativa de lidar com esta velha doença ocidental, citando Deleuze, que é a representação, de que um claro emblema é a chamada crise do sujeito, das dificuldades de afirmação de subjetividades, já que este fato não mais deriva das exigências daquela subjetividade inventada na filosofia do eu, na filosofia moderna do eu penso, cartesiana, em que o real e o sujeito eram a mesma coisa. Eu penso, logo sou. E aí está tudo dito. Não, nós não temos nenhuma noção disso. Nenhuma certeza de que isso diga alguma coisa. Conhecemos toda a discussão aí implicada com as repercussões na arte. Como eu já disse, a ponto daquela frase de Nietzsche ser muito sintomática. Temos a arte para não morrermos de verdade. Não é morrer de verdade. Para que a verdade não nos mate. Então, onde estamos quando consideramos que a arte serve para aguçar nossa sensibilidade contemporânea e reforçar nossa capacidade de suportar o incomensurável dessa existência contemporânea? Ela é incomensurável, ela não tem regras, ela não tem valores, não tem modo de julgarmos e nem modo de dizer conduza-se assim ou assada. Faça isso ou faça aquilo. Isso é incomensurável. Como dar conta disso? Onde estamos quando constatamos que nenhuma ideia nos assegura a salvação, nenhuma ideia é portadora de uma verdade que salva,
Nenhuma ideia nos dispensa de sermos nós próprios e criarmos o nosso modelo e itinerário de salvação. Veja a nossa dificuldade, veja o perigo em que nós estamos. A cada um de nós é dado este programa de criarmos o nosso modelo e o nosso itinerário de salvação. Ninguém mais nos dá isso. Nenhuma doutrina, nem ideológica, nem religiosa, nem política, nem filosófica. Ninguém nos dá isso. E ainda, nesse tempo em que nenhuma ideia é suficientemente forte, isso é importante para professores, nenhuma ideia é suficientemente forte para fundamentar uma prática, para funcionar como ciência rigorosa das práticas. Sem astros que nos guiem, sem uma ciência da navegação que seja apenas possível aplicar, avançamos agora num mar de surpresas e incertezas, visando a configurar e decifrar uma paisagem desconhecida, contemporaneidade. É uma paisagem desconhecida, é obscura. Nesta paisagem desconhecida, que é preciso configurar, através dos signos que aparecem em toda parte, na arte, por exemplo, nas ciências, nas práticas, na política, na rua, etc., né? Através dos signos que aparecem em toda parte, já que o essencial está no instante da aparição das coisas. Aí há cenários que se delineiam. O tempo todo estão acontecendo coisas. São signos, são luzinhas que brilham. Nós temos que nos apossar de modos de decifrar e configurar esses signos. Isto é que se chama realidade. Isto é que é a nossa realidade hoje. O instante da aparição das coisas. Dominar o instante. A fuga do tempo. Coisa difícil, né? Dominar a fuga do tempo. Mas são essas linhas de fuga que são os nossos traçados de vida hoje. E a arte está nisso. As artes são linhas de fuga. Por exemplo, aquela linha que se impõe no horizonte mais imediato da cultura, em sua instância predominante, a do mercado e do lazer, que ao mesmo tempo que exaltam o vivido, as experiências mutáveis, múltiplas e simultâneas, neutralizam a distância, o recolhimento e abolem a mediação que a representação necessariamente introduz. Ou então, a crença absoluta na experiência de que é possível um acesso imediato à realidade, que é bom lembrar, é irrepresentável. Ou o reencontro com um eu, mítica fonte de unidade. Mas com que unidade, afinal, sonhamos? Diz Lyotard, aquela que acredita ser possível reorganizar os elementos da vida cotidiana numa unidade sociocultural? Aquela prometida pela restauração da unidade perdida, agenciada pelos museus e outros teatros da memória? Ou aquela que apela para o mito do vivencial? Só as vivências imediatas interessam. Ou aquela que, ante a confusão do espaço público e do espaço privado, quer dar consistência àquilo que agora são simples efeitos de uma suposta ordem objetiva, isto é, de uma lei? Referimos-nos, obviamente, às esperanças colocadas atualmente na recuperação da interioridade, da intimidade, da alteridade, da subjetividade, frequentemente até de modo religioso. Mas o que querem dizer essas noções para não serem entendidas como recaídas na idealidade, na manifestação da carência de ideal e, simultaneamente, vulto de dispositivos de suplência do ideal? Nós estamos o tempo todo tentando produzir supletivos para a perda do ideal. Ideais se perderam, e nós estamos querendo o tempo todo reinstalar ideais. Na arte, a gente não encontra nada disso, nada disso. Na cena contemporânea, quando se pretende identificar questões artísticas e práticas culturais renovadas, inclusive com poder de transgressão, de crítica, né? Ou com alguma eficácia crítica e mesmo educacional, percebe-se uma grande dificuldade.
A arte fundida à vida sob a modalidade do evento acaba por dissolver os signos numa categoria típica da arte dessublimada, da estetização generalizada da cultura das metrópoles, que é a categoria que eu chamo de a categoria do interessante. Tudo é muito interessante. Quando a gente não sabe o que dizer, nas exposições de arte principalmente, né? A gente diz, ah, você achou? É muito interessante. Isso não é uma piada, é uma categoria muito legal para ser pensada. Esta categoria, o interessante, afasta-se das categorias tradicionais do belo, do maravilhoso, do novo, da ruptura. Quando a gente ia dizer, isso é novo, isso está produzindo uma ruptura, isso é belo, isso é maravilhoso, nós estávamos bem. Atualmente, o máximo que a gente diz é interessante, interessante. Ora, mas, ao mesmo tempo, a gente sabe que essa expressão interessante quer dizer que tudo é indiferenciado, que tudo é a mesma coisa, que tudo não tem valor, que tudo tem o mesmo valor ou não é valor nenhum. Não se tem categorias para julgar. O interessante é sério porque quer dizer isto. Eu digo, isto é interessante porque eu não sei o que dizer. Isto me interpela, isto está me incomodando, portanto, me interpelando, mas não tenho linguagem e pensamento que dê conta disto. A arte contemporânea geralmente produz isso na gente, produz essa atitude. Daí que o interessante deve ser levado a sério. Os eventos, né? Hoje todo artístico, tudo que se faz em arte se chama de evento, né? E muitas vezes, quando se abre exposições ou faz alguma coisa, se chama de evento também, né? Então, o evento também é uma categoria interessante, que deve ser pensada. É importante. O evento, diz também Jean-François Lyotard, é exatamente uma maneira de exibição de objetos ou de situações estetizadas. É a maneira de exibir. Nele, o interesse estético desloca-se dos objetos, das obras, enfim, do próprio da arte, para concentrar-se nos comportamentos dos participantes de um acontecimento cultural, participando, assim, das mesmas categorias das instalações. Então, as instalações, com o que ela apresenta e com os participantes que lá a visitam, acabam se misturando e produzindo o mesmo efeito. Todos participam de uma situação estetizada, indiferenciada. Participar, entretanto, não tem a ver com a categoria artística moderna, que surge com a desestetização, com a abertura da obra de arte, implicando sempre um teor reflexivo. Na década de 60, por exemplo, participar significava fazer parte ou da produção da obra ou do efeito crítico desta obra. Hoje, participar não quer dizer muita coisa. É estar presente apenas a algum acontecimento, algum evento. Os trabalhos artísticos que funcionam de uma maneira ou outra vinculada ao evento, embora pretendendo inicialmente interferir, até mesmo dialetizar o meio de arte, o sistema da arte, convertem-se frequentemente em instâncias de comunicação, com que perde o valor crítico pretendido, ou seja, provocar um acontecimento localizado, isso seria crítico, provocar um acontecimento localizado que, explorando a força do instante, daria lugar à exploração de signos de resistência, entendendo-se esse trabalho como de explicitação da angústia provocada pela perda do próprio objeto da arte, em virtude do aprisionamento dos objetos e do desejo pelo consumo. Quando a gente pergunta, isto é arte? Ou então é isto que é arte? Nós queremos dizer isto, a perda do objeto da arte, exatamente. De modo que isto que está aí, me incomodando e me interpelando, isto é arte. Isto é arte. Não é isto também é arte. Não, a arte é isto. Está aí. Isto é estetizador. É uma estetização generalizada que toma conta da nossa experiência hoje. E muitas vezes fica preso do consumo. Apenas isso. Assim, a estetização generalizada, típica da estética do consumo, é simultaneamente fruto da desestetização moderna e perda do vigor de nexos e tensões dos dispositivos modernos, como a tensão entre o sensível e o racional, entre a
construtividade e a vivência. É disso que viveu toda a arte moderna. A tensão entre sensível e racional, entre construtividade e vivência. Eu, por exemplo, o livro que eu escrevi sobre o Erwin Zwick foi inteiramente baseado nisso, na tensão entre construtividade e vivência. Que vem lá dos russos da década de 10, do Malevich, do Tatlin, etc., depois do Mondrian, e assim por diante, depois da pop art, assim por diante. Mas não seria possível pensar uma outra posição da experiência, dos acontecimentos, que não se submetesse a essa estética generalizada do consumo? Ou seja, não seria possível pensar uma outra maneira de se entender a estetização da vida cotidiana num espaço cultural em que as representações simbólicas foram afetadas até a raiz? Em suma, seria possível pensar-se em outra ordem do simbólico ao nível dessa nossa cultura dessublimada? Ou então, quais as possibilidades de reinstalação da simbolização e do espírito crítico na cultura do espetáculo? Sabe que essas perguntas são fundamentais para o trabalho educacional, sem o qual a tal de emancipação não existe. Ao se recusar às promessas redentoras da totalidade, da teleologia dos sistemas de pensamento, enfim, dos sistemas de representação, a aposta que se tem que fazer é a de não se render à tentação de preencher o vazio que então se instala. Talvez a aposta seja exatamente isto na arte, na crítica, na educação, em se trabalhar nos interstícios do vazio. Talvez se trate, na linguagem, no pensamento, na arte, na educação, de assumir as coisas em sua singularidade e na forma onde pode aparecer frestas, deslocamentos, e aí descobrir, como na música, uma dicção, um timbre, uma tonalidade em pressentidos. Assim, ao invés dos desenvolvimentos críticos habituais, em que o que é pensado como resistência ainda vive das ilusões do sujeito, da totalidade, das promessas da razão, trata-se de explorar a resistência na forma. Isto é o próprio da arte. Na linguagem, no pensamento e na arte, pois só a forma ataca o sistema em sua lógica, não os eventos. Nesta perspectiva, criticar é jogar, desde que se enuncie as regras do jogo. Criticar é resistir, é uma aposta. Sabemos que diversas proposições artísticas tentaram esta façanha. Lembremos apenas a título de exemplo, a busca da eficácia do ato simbólico no Teatro da Crueldade de Artaud, ao explorar a ruptura entre os signos e as coisas, e ao propor um retorno para antes da representação, ou seja, ao corpo. Não será também isto que se procura em alguns rituais musicais e festas selvagens? Eu não sei porque eu fiquei lembrando disso hoje, principalmente na segunda apresentação aqui, lembrava o rock dos anos 70, e os rituais dos anos 60, os rituais selvagens dos anos 70, principalmente, eu conheci muito bem quando jovem, Eu conheço hoje ainda, apesar de muito mais velho, eu conheço ainda hoje. Mas eu lembrei, nesse segundo momento, lembrei de certas coisas. Parece que eles foram reinstalados hoje aqui nesse palco. Tais exemplos provocam-nos a pensar se a vontade de fazer coincidir arte e vida não é apenas um jogo do qual nós não saímos nunca. O jogo da representação e do qual só podemos nos aproximar quando dos acontecimentos, quando representados e não quando imediatamente vividos. Isto é, há uma distância entre a vivência e as coisas, entendeu? E a arte está exatamente aí. Está exatamente aí. E nós tentamos desesperadamente hoje gerar representações dentro desse indiferenciado.
aquilo que as artes da tradição fizeram nas obras, representaram a vida e que nós não conseguimos mais, nós tentamos por frestas, por deslocamentos, por tonalidades, né? Produzindo assim um atrito entre a experiência e a realidade o tempo todo. Duas atitudes convergentes e simultâneas, portanto. A resistência que de um lado incide sobre as representações da cultura, pondo em relevo a imagética das sociedades democráticas, criticando-as, pois privilegiando o vivido, neutralizam o distanciamento reflexivo e perceptivo. Isso é muito comum na televisão, nos vídeos, em todo lugar. Uma tentativa de simular aquilo que aparece representado como real. Né? E, na verdade, são apenas potências decadentes da realidade que estão nessas representações. Né? Por outro lado, uma resistência a isto, valorizando o irrepresentável da experiência contemporânea, o seu horror. Horror de que nós tentamos nos livrar a todo momento, mas que está à nossa frente o tempo todo. Horror é a injustiça, é a desigualdade, tá certo? E é a violência. A outra atitude é a de criação, que tem em vista exatamente não só fazer a crítica da cultura, como afirmar que há qualquer coisa que pode ser concebido e que nós concebemos e que não pode ser representado. Que não se pode nem ver, nem fazer ver, mas que de uma maneira ou de outra é possível apresentar. A arte faz isto, ela apresenta. Ela não consegue representar, ou seja, fazer ver, totalizar, mas de uma maneira ou outra ela apresenta alguma coisa. A modalidade mais específica desta apresentação são exatamente as manifestações corporais. Em síntese, criar é resistir. Nada tem, portanto, com comunicar. Antes, com nomear o informe, a ausência de forma, como índice possível do inapresentável. Como observa ainda Lyotard, situando-nos hoje nas fronteiras, nos limites expressivos do que pode ser apresentado, trata-se hoje de violentar essas fronteiras para tentar apresentar o que não pode ser apresentado. Esta é a tentativa. Assim, como nessas fronteiras o pensamento desafia a sua própria finitude, a sua própria impotência, né? A imaginação tenta ultrapassar os limites do possível. A arte. Quando a imaginação falha ao presentificar um objeto, devido ao desacordo com a razão, o sentimento do sublime indica o inapresentável, o que não pode ser representado, já que não existe mais a possibilidade de projetos de domínio do real, de representação do real, de representação das coisas. O que existe para a experiência artística é uma realidade difusa e indefinida. Como no pensamento, tratam-se apenas de tentativas que se faz hoje em arte. Neste momento em que nós vivemos, em que as forças utópicas declinam, o que se apresenta paradoxalmente é o signo de algo inaugural, de um recomeço da estaca zero. Não sabemos signo de quê, só sabemos que estamos numa situação em que vige a pergunta. Teríamos já nos apropriado das condições suficientes para levantar e elaborar os obstáculos modernos do imperativo do novo a todo custo e da crença num princípio unitário da história, fundamento de realidade e verdade? Já estaríamos aptos para realizar a experiência de uma vida em que a arte, na impossibilidade de dar a ver o mundo, pode, entretanto, simplesmente mostrá-la? Uma frase de Machado de Assis, que eu gosto muito, é a última frase do seu romance, Yaya Garcia, diz assim, aspas, alguma coisa escapa ao naufrágio das ilusões. Esta frase serve de emblema para essa nossa tentativa de entendimento dessa nossa situação. Não se trata
de negativismo e nem de lamento, pois que alguma coisa escapa ao naufrágio das ilusões. Ao naufrágio das ilusões prometido pela obra de arte, pela totalidade política, pela totalidade filosófica, etc., etc. Alguma coisa escapa. E o que escapa é a vida, como vocês sabem. É mais forte que tudo. Isso aparece na arte, apareceu aqui agora há pouco. Entre nós, frequentemente, e principalmente para fins educativos, são depositadas esperanças demasiadas no poder emancipador da arte e da cultura, com a proposição de ideias e ações criativas que traduzem um empenho e fervor poucas vezes experimentados no Brasil. Inscrevendo ideias e ações de resistência, esses projetos tiram toda a sua eficácia da força do desejo que os mobiliza. Isso que é importante. Trata-se, então, de se pensar o que pode identificar no presente os sintomas de uma outra experiência, indeterminada, mas possível, que, contudo, é preciso configurar e decifrar. Assim, rever os princípios dessas atividades, tendo em vista repotencializá-los, é o que eu estou tentando fazer aqui, segundo as condições presentes do imaginário da história, não significa simplesmente recodificá-los, resgatá-los, pois esta atitude frequentemente apenas os presentifica com efeitos adaptativos, o que se pode fazer através da elaboração do processo de escuta que atravessa os projetos e experiências, indagando a possibilidade de outras temporalidades que se abrem para um sentido impressentido. Isto sim é conhecimento. O conhecimento da história, por exemplo, dos projetos modernos, que devem ser objeto de uma escuta atenta, porque neles alguma coisa escapa, alguma coisa, como eu já disse, né, escapa ao naufrágio da tentativa moderna de produzir a liberdade, a felicidade sobre a Terra, isto é, o projeto iluminista de produzir emancipação. Nós não conseguimos, mas alguma coisa escapa disso, e o que escapa está vivo. Basta, temos que escutá-lo. Isto sim é objeto de conhecimento. Isto sim tem que ser transmitido. Tematizando-se assim obras, teorias e projetos artísticos culturais, que já tiveram a sua eficácia, tem-se em vista configurar estratégias modernas e sondar táticas contemporâneas que compõem um campo de ressonâncias de intensidades que forçam o pensamento, que aguçam nossa sensibilidade para as diferenças, que nos interpelam. Há uma diferença evidente entre a atitude moderna, do século XX, por exemplo, e essas nossas atitudes contemporâneas, que se referem ao tema tão acentuado atualmente da resistência e da criação, patentes em muitas atividades artísticas e culturais. Sobre isto, e para terminar, eu cito um texto muito claro de um filósofo, colega nosso, Peter Paul Pelbart. Se na modernidade a resistência obedecia a uma matriz dialética de oposição direta das forças em jogo, com a disputa pelo poder concebido como centro de comando, com os protagonistas polarizados numa exterioridade recíproca mais complementar, o contexto contemporâneo, ou também chamado pós-moderno, suscita posicionamentos mais oblíquos, diagonais, híbridos, flutuantes. Criam-se outros traçados de conflitualidade, uma nova geometria da vizinhança ou do atrito. Talvez, com isso, a função da própria negatividade na política e na cultura precise ser revista. Como diz Negri, para a modernidade, a resistência é uma acumulação de forças contra a exploração que se subjetiva por meio de uma tomada de consciência. Entretanto, na época da pós-moderna, nada disso acontece. A resistência se dá como a difusão de comportamentos resistentes e singulares.
Se ela se acumula, ela o faz de maneira extensiva, isto é, pela circulação, pela mobilidade, a fuga, o êxito, a deserção. Trata-se de multidões que resistem de maneira difusa e escapam das gaiolas, sempre mais estreitas, da miséria e do poder. Não há necessidade de tomada de consciência coletiva para tanto. O sentido da rebelião é endêmico e atravessa cada consciência, tornando-a orgulhosa. Escutemos o que está acontecendo no Brasil há meses. O efeito do comum, que se atrelou a cada singularidade, enquanto qualidade antropológica, consiste precisamente nisso. A rebelião não é, pois, pontual nem uniforme. Ela percorre, ao contrário, os espaços do comum, isto é, da vida comum, e se difunde sob a forma de uma explosão dos comportamentos, das singularidades, que é impossível conter. É isso. Como eu disse, é hard, é bem hard. Trata-se de pensar alguma coisa que é inominável. A gente pensa pouco, é tudo muito obscuro o que acontece hoje. Ou seja, obscuro se diz que não temos um quadro teórico e doutrinal que dê conta da situação contemporânea, do que a gente chama de contemporâneo. É fluido, são linhas de fuga o tempo todo. E dentro delas, nós temos que decifrar essas linhas e configurar uma paisagem, ou seja, a vida. Agora, pense isso em termos de atividades concretas, políticas, educacionais, etc. É o tempo todo uma invenção, né? O que é difícil, mas é o que nós temos. E é isso que eu estou aludindo quando, aparentemente, ao invés disso ser alguma coisa triste, melancólica, é como se nós tivéssemos agora um novo ponto de partida. Agora, quer dizer, isso que se abriu na contemporaneidade é alguma coisa que é a criação de um outro mundo, certo? Sem dúvida alguma. Bom. É isso, como eu disse, eu não ia tratar diretamente de arte e educação, mas de fundamentos de pensamento que repercute o tempo todo em quem trabalha em cultura, em educação, em política, etc. Professor Celso, agradecemos a sua presença, muitíssimo interessante. Isso. Interessante porque interessa, né? Isso. Porque é de interesse, né? Sim. Para nós é uma alegria muito grande ouvir e com certeza nós vamos, eu pelo menos, vou reouvir. Eu vou mandar o texto para você. Isso. O texto dele, então? Eu vou corrigir. É. Vou corrigir porque está cheio de erro. Eu fui lendo e corrigindo enquanto eu falava. Nós vamos agregar o texto do professor Celso e dos professores todos convidados, né, do simpósio. Num livro, né? Pretendemos lançar esse livro logo. Então, todos os professores que participaram desde segunda, né? Nas mesas, conferências, até amanhã, pela manhã também. Então, estão convidados a escrever e a gente produzir, sistematizar, para que não fique aqui nessa semana, para que não morra nesses dias, para que a gente possa... ler, reler, estudar e permitir que pessoas possam criar e possam desenvolver a partir dos pensamentos aqui desenvolvidos nessa semana. Muito obrigada, professor. Que agradeço. Eu posso abrir para que pessoas possam expor, falar. Então, está aberto quem quer comentar, parabenizar, perguntar, questionar. Fiquem à vontade, só levantar a mão e eu passo o microfone. Lá atrás. Professora Margarida Howing. Professor Celso, professora Margarida também é professora do Departamento de Arte aqui da Unicentro. Sim.
Obrigada. Boa noite, professor. Boa noite. É certamente uma honra tê-lo na Unicentro. Obrigado. E apesar do senhor ter dito que não veio aqui falar de arte e educação, todas as suas reflexões são pertinentes a nossas tentativas de atualização do currículo. Sim. Então, eu gostaria que o senhor falasse um pouquinho mais sobre esse desafio, que é fazer com que o currículo se aproxime um pouco mais desse pensamento reflexivo, construtivista, e que na escola, por exemplo, seja mais viável o nosso trabalho com arte contemporânea. Bom, é realmente uma coisa muito difícil que você está me pedindo, né? Quer dizer, como você disse, quer dizer, o tipo de reflexão que eu trago aqui, ela certamente está o tempo todo pensando em educação. Quer dizer, eu sou uma educadora há 50 anos, trabalhei em todo tipo de escola, não é? Com filosofia, com arte, antes fui professor de matemática, inclusive, de física, tudo isso, né? Portanto, quando eu estou falando, quer dizer, não vem apenas da minha experiência de filosofia e de estética, mas vem como educador, não é? E pensando especificamente nessa questão do ensino de arte, o que eu venho já há bastante tempo conversando com pessoas como vocês, que trabalham com isso, né, que montam currículo, exercitam currículos, é exatamente o seguinte, quer dizer, se você tem no seu horizonte o trabalho de arte, entendendo de maneira extensiva, isto é, a arte que se fez desde sempre, desde a mais remota antiguidade até hoje, e coloca essa arte toda no mesmo nível, isso produz uma confusão muito grande. A questão é exatamente, por começar, a fazer com que o trabalho, quer dizer, seja na montagem do currículo, seja na prática, que é, no fundo, a inscrição concreta nas atividades de sala de aula e a partir da sala de aula, é exatamente colocar a arte como sendo alguma coisa que não se define como tal, mas que tem que se pensar, em primeiro lugar, como algo que tem que se encontrar como experiência cultural, primeiro de tudo. Ao invés de se pensar de maneira essencialista, e que esse essencialismo estaria, por exemplo, nas obras de arte, encontrar exatamente como uma modalidade de fazer que os gregos já chamavam de tecne, não é? E a tecne, jogando com a poiesis na Grécia, ela, em primeiro lugar, identificava, não com esse nome de arte que nós temos hoje, mas com alguma coisa que depois nós passamos a chamar de arte, aquilo que certamente provém de uma invenção, aquilo que provém exatamente de uma especificação do trabalho, né, que podia produzir escultura, podia produzir pintura, podia produzir mobiliário, podia produzir arquitetura, etc., podia produzir tragédia, e que, antes de ser tragédia, escultura, pintura e qualquer outra coisa, era alguma coisa que estava articulado à experiência propriamente política. Ou seja, aquilo que estaria ligado à experiência daquilo que Rancière chama do comum, isto é, da ordem da experiência. Localizar a arte, em primeiro lugar, no seu envolver histórico, sempre em relação a este comum. Então, num momento ela foi uma coisa, em outro momento ela foi outra. Por exemplo, é de fundamental importância, desde o trabalho com as crianças menores das escolas até na universidade, que se identifique aos poucos, evidentemente com os devidos desníveis, né, cognitivos, de informação, etc., que aquilo que nós chamamos de arte é uma coisa muito recente. É uma coisa que foi gerada basicamente a partir do século XIV e XV, entendeu? Quer dizer, até então, aquilo que nós passamos a chamar de arte e que antes não tinha esse nome, mas que sempre existiu como arte, não é verdade? Era alguma coisa que dizia respeito a uma coabitação
como a experiência total da vida, em que os fazeres diferenciados, e um fazer diferenciado é o que levava a produzir escultura, o que levava a produzir, a erguer catedrais, a erguer fóruns, etc., etc., ao se fazer pinturas dentro de cavernas, ao se fazer pintura em lugares públicos greco-romanos, por exemplo, ou egípcios ou mesopotâmicos, que isto era sempre uma experiência singularizada dentro das outras experiências também singularizadas, mas não distinta do seu valor. Isso que é importante. É histórica, e é possível se mostrar historicamente como realmente a mitologia em torno da arte, como sendo algo da ordem da contemplação, e de uma especificidade tal que depois passa a ser facilmente aprisionada com o mercado, tem um começo, tem um momento que é exatamente o aparecimento do espaço da vida burguesa, que é neste momento que a arte se torna representação. Antes disso, ela não era representação. É por isso que o espaço do contemporâneo, se ele for elaborado a partir desse discurso histórico, se entende melhor essa indiferenciação da arte contemporânea, em que ela se generaliza na vida, tanto quanto ela era generalizada na vida na mais remota antiguidade. E que o espaço da obra contemplativa, que se tornou objeto de um conhecimento específico e objeto de um valor comercial específico, é um hiato. É um hiato que ocorreu na formulação do mundo burguês, que é o nosso, até hoje, totalmente determinado pela lógica do capitalismo afluente, não é verdade? Mas que dentro dessa lógica do capitalismo afluente, nós fomos, desde a modernidade do século XX, inventando os modos disruptivos, exatamente, de pensar a arte para reinstalar nela a sua experiência do comum. As vanguardas tiveram esse grande trabalho, ao fragmentarem a representação, o modelo da representação, a totalidade representativa, que era fácil de ser exatamente apossada em termos políticos, ideológicos, religiosos e comerciais, ao produzir esse arrebentamento, ela produziu uma flutuação do que se podia chamar arte, a tal ponto que não mais se podia distinguir a arte da não-arte, e a tal ponto que não se podia mais remeter sempre à arte à representação totalizante da vida. Esse processo, que começa no começo do século XX, né, com o cubismo, etc., ele foi se, digamos, se agravando esse problema. A gente chama de fragmentação, é um termo que não diz muita coisa, mas a coisa fundamental é a quebra da representação, isso que é fundamental. E a possibilidade de arte ser muitas coisas simultaneamente, e muitas coisas que representam e muitas coisas que não representam. Simultaneamente as duas dimensões, representativas e não representativas. Ora, indo por aí, se percebe que se pode ter um acesso a um trabalho, que seja um trabalho ao nível da escola e das instituições culturais, em que o horizonte de conhecimento não é um horizonte específico das formas artísticas, meu horizonte é o conhecimento da arte enquanto forma cultural. E ver que qual é, digamos, o devir dessas formas culturais em cada uma das transformações por que passa a história da formação do Ocidente. E eu estou falando do Ocidente, não estou falando de outras culturas ou de outras civilizações. Estou falando do nosso Ocidente. Então, eu acho que quando a gente começa a trabalhar mais com as atividades de arte contemporânea, que são as mais imediatas e de mais fácil acesso para a sensibilidade dos jovens de hoje, a primeira coisa que você tem que fazer é estabelecer os nexos, que são históricos e são culturais, entre esta arte e as outras artes que vêm de longe. Esses nexos são mais importantes que as formas antigas ou que as formas modernas e contemporâneas. Esses nexos é que reinstalam a arte
como produtividade, como um lugar de um pensamento que vem sendo elaborado desde sempre entre o consciente e o inconsciente, entre o voluntário e o involuntário, e que produz imagens da vida, imagens do mundo que nem sempre coincidem com as imagens da vida e as imagens do mundo que no Ocidente a ciência e a filosofia e as técnicas e a tecnociência contemporânea criaram e criam ainda. Quer dizer, eu estou aludindo a um horizonte muito largo para dizer que a constituição de um currículo de ensino de artes não pode se circunscrever, entendeu, às representações da arte, mesmo da arte moderna, mas deve transformar a arte em alguma coisa que é tensa, e que o conhecimento que ela secreta é de outra natureza, é da ordem frequentemente do involuntário e não do voluntário, embora o voluntário esteja presente também. Ora, como isso se traduz concretamente? Bom, aí sim, isso se traduz através de conhecimentos. Esses conhecimentos é aquilo que pode ser transmitido, mas não a experiência da arte. A experiência da arte é aquilo que não se transmite, é aquilo que só pode ser acedida através da presentificação, através exatamente do exercício das formas, dos acontecimentos, não é? In loco, continuamente. É por isso que hoje vocês fazem isso o tempo todo, né? Ao mesmo tempo que vocês recuperam, ou seja, retencionam, através de um recorte ou de outro, algum aspecto fundamental da chamada história da arte ou da história da cultura, que poderia ser revitalizado hoje, vocês colocam isso diretamente em contato com atividades artísticas. Pois atividades artísticas, em contato com aqueles recortes que são objeto de conhecimento, produz uma tensão. É nesta tensão que produz mudança da experiência. Ou seja, produz uma experiência da arte, e não apenas um conhecimento sobre a arte. Veja que eu não estou dizendo nada de muito concreto para você. Eu estou novamente abrindo o leque para uma reflexão que exigiria uma reforma curricular. Quando eu, por exemplo, leio, como li, a legislação brasileira, que criou a disciplina artes, né, principalmente as várias versões dos parâmetros curriculares, né, e lá aparece como central o que eles chamaram de estética da sensibilidade, né, a gente fica pensando o que é isso? O que eles estão querendo dizer com essa estética da sensibilidade? Lendo as leis, que são boas, as leis educacionais da gente, depois da nossa reforma, são leis boas, inclusive os parâmetros são interessantes. Mas a gente percebe que há toda uma preocupação lá de que a arte apareça no currículo para contrabalançar a força da tecnociência, a força do tecnicismo na cultura e do tecnicismo que também aparece hoje nos processos educativos, nos processos educacionais formais das próprias escolas. Então, a disciplina arte estaria lá presente para positivar alguma coisa dessa relação que eu chamo de involuntária, para compensar a égide irrefreável e inescapável da sociedade técnico-industrial ou técnico-científica. Isso é, ao mesmo tempo, de interesse e ao mesmo tempo para se desconfiar. Por quê? De interesse para o que está se tentando dizer. Olha, se nós colocarmos aí uma discussão da arte que talvez se traduza num modo de inserção cultural dos alunos, isso é muito interessante. Isso é de interesse, isso é produtivo. Entretanto, se não se prestar atenção, a arte, mesmo a mais contemporânea, mesmo essa da performance, da dança, etc., ou do vídeo, da informática, etc., pode ser recapturada na forma da arte da obra e com as mesmas categorias da obra de arte tradicionais.
é o que é feito geralmente. Acreditando-se que qualquer que seja a obra de arte, seja ela grega, seja ela moderna do Duchamp, a moderna do Picasso, ou a moderna do Mondrian, ou a do Renascimento, ou a do século XVIII, são todas obras de artes e o que há nelas de importante é o desenvolvimento da sensibilidade. Isso é uma falácia. Necessariamente não é a sensibilidade que tem em questão. Na obra contemporânea e nas atividades contemporâneas, mesmo as performáticas, o importante é o conceito que é constituído sensivelmente e o político que advém daí, político como interferência no comum, entendeu? E não o caráter de obra que eles têm, porque eles não têm caráter de obra. Para começar, são impermanentes, são indeterminados como forma, de modo geral, e não visam a um efeito capturável imediatamente. O que vem do voluntário produzido nos objetos de arte, ou nos acontecimentos, ou nos eventos de arte, é que ele visa a produção do involuntário do pensamento e da sensibilidade. Ora, isso só pode aparecer no currículo escolar e ao nível da atividade concreta dos educadores, em escola e instituições culturais em geral, se o próprio professor vive isso como uma experiência. Ele não tem que ser artista no sentido tradicional da palavra, absolutamente. Não é isso, não. Porque ele não pode ser apenas um ensinador de arte. Ele tem que ser alguém que seja, com perdão da palavra, um amador da arte. Eu não vou falar que é amante, não, que é uma palavra muito feia. É um amador. Isto é, aquele que entra na produtividade própria da arte. Ou seja, ele conhece, historicamente, o mínimo necessário. O mínimo necessário. Ele sabe se localizar intelectualmente e culturalmente nesta produção cultural chamada arte. Mas ele, acima de tudo, entra nisso, não por esses conhecimentos, mas pela experiência que ele tem da arte. Esta é uma preocupação que temos que ter. Que aqueles que trabalham com arte tenham uma experiência da arte. Ou seja, tudo aquilo que se possa falar de arte tem que vir da produtividade interna do que se chama obra, ou que se chama qualquer, como eu digo, né, coisas das artes. Sempre onde há arte, há estrutura. Onde há arte, há linguagem. Onde há arte, há um tensionamento de sensibilidade e entendimento. Entrar nisto é entrar na própria experiência. Se não se entra na experiência, como é que eu posso fazer com que ela seja, como eu gosto de dizer, inscrita nos lugares específicos, que são a sala de aula, os ateliês, os lugares culturais, como centros culturais, fundações, institutos, etc. Aquilo que hoje quase sempre redunda no que vocês, com muita propriedade, chamam de oficinas. Não se entendendo oficina apenas como domínio de materiais e de técnicas e modos de fazer, como lugar de experiência. Acho que eu não respondi a sua pergunta, né? Novamente, e eu continuei a falar. Eu agradeço muito, estou contente de estar aqui, e desculpem a fala toda ela teórica. Mas, enfim, eu insisto, é preciso falar assim também.
Resistência significa interpelação ao pensamento.